Minas Gerais. O nome do nosso estado já deixa claro a relação íntima de sua história com as riquezas que vêm da terra. Diamantes, ouro, ferro, nióbio, lítio movimentaram e movimentam a economia, mas também são fundamentais para moldar a cultura e a identidade deste lugar. Neste episódio do Aqui Tem Mineiridade, vamos buscar as raízes da conexão entre os minerais e a cultura das Gerais, conhecendo o acervo e o trabalho realizado pelo Museu das Minas e do Metal. A importância de se ter um museu como o Museu das Minas e do Metal, a missão de se contar a história desse estado chamado Minas Gerais. Esse nome, que pode ser decifrado como Gerais são as Minas, por causa justamente dessa diversidade mineral que o estado vive, e como a maneira que as cidades se formaram, como o estado se formou, através dos séculos, buscando essas riquezas minerais, né? Então a gente começa lá com a busca pelo diamante, a busca pelo ouro. Então o museu está aqui para contar a história desse estado, contando a história dessas minas históricas. Então a programação da gente passa por esse universo mineral, das geociências, né? Por essas belezas. E também passa por projetos culturais da cidade. Então a gente recebe aqui festivais de música, artistas da cena musical da cidade, a gente recebe projetos culturais de escolas, tanto do município como do estado. A gente recebe manifestações culturais da cidade como um todo. E os números que se estabeleceram ao longo desses 10 anos foram números muito expressivos. 1,5 milhão de visitantes, mais de 150 mil crianças atendidas em ações educativas, né, estudantes, crianças. Foram mais de 50 exposições nesses 10 anos. Então você pega 10 anos, uma média de 5 exposições temporárias por ano. É uma coisa significativa assim, para uma instituição cultural. Então esse tipo de parceria que se estabelece, que a gente tem tanto um patrimônio desse garantido no seu estado de conservação ideal, como o acesso à cultura sendo feito, onde essas duas coisas se unem através de uma parceria público-privada, acho que é um caminho que se deve sempre, que possível, escolher, né? Então a gente está muito feliz com esses resultados que a gente gerou através dessa parceria. O circuito Liberdade, para mim, é uma potência, assim. Acho que o circuito, como circuito cultural, ele é uma potência. Então, quando todas essas instituições se unem para fazer uma pauta em comum, o alcance dessa ação é sempre muito, infinitamente maior do que a gente, uma instituição, andar sozinha. O prédio Rosa, ele é um personagem da cidade. Ele é um dos cartões postais, assim, um dos cartões postais da cidade. Então, quando a pessoa quer levar um pedacinho de Belo Horizonte, ele leva da Praça da Liberdade, normalmente do Prédio Rosa, que é ou do Palácio da Liberdade, né? Então, ele é um personagem da cidade que foi construído com o objetivo de se inaugurar a nova capital de Belo Horizonte, lá em 1897, junto com o Palácio da Liberdade. Então ele é muito rico em detalhes, em pinturas parietais, em rochas ornamentais. Então, quando o visitante entra aqui, a primeira experiência que ele tem, quando ele sobe aqueles degraus ali dos portões do Prédio Rosa,
o impacto é o prédio rosa, é o hall, aquela escada monumental. Então, se você quiser vir para o museu e fazer uma visita só com o olhar para o prédio rosa, você vai ter, assim, conteúdo garantido. Então, a gente tem a cultura do prédio em si, que é um prédio, um patrimônio histórico, tombado do século 19, e tem toda a história de ocupação desse prédio, né? Então a gente preserva a cultura do Estado através do próprio prédio e pelo que a gente desenvolve aqui, através de programação, através de exposições, né? A cultura, ela perpassa em tudo o que a gente realiza. Nós somos o Museu de Ciência e Tecnologia, mas a cultura perpassa por tudo que nós realizamos. Bom, aqui no museu a gente tem um grande acervo de minerais e de rochas, né? Então, uma pequena diferenciação, né? Partindo daí, né, nós temos uma imensa coleção de minerais. E alguns desses minerais, né, eles já contam sua própria história, porque eles vêm daquilo que a gente conheceu no passado, até a década de 50, daquilo que era chamado da Feira de Exposições e que ficava onde hoje é a Rodoviária de Belo Horizonte. O que era essa feira de exposições? Essa feira de exposição era mais ou menos uma espécie de uma vitrine de Minas Gerais. Ela ficava estrategicamente, né, montada próxima à linha do trem e ali chegavam, né, as grandes personalidades de outros estados, de outros países, que de cara já chegavam e viam, né, todo o potencial do nosso estado. Bom, a diversidade de minerais no nosso estado, né, existem diversos deles que a gente às vezes nem ouve falar, né, e que tem uma importância enorme. Né? Por exemplo, quando você chega aqui no museu, uma das primeiras coisas que recebe ali é uma drúzia de quartzo. Né? Vamos lá, primeiro o que é isso? Quartzo é aquele famoso cristal de rocha, né, que parece ao mesmo tempo vidro, parece ao mesmo tempo água congelada, e que aqui no museu está na forma de uma espécie de um ninho. Né? Diversos cristais apontando em diversa direção, e todos eles translúcidos, né? E você vê sempre uma forma bem definida, o que define um cristal, né? Esses cristais de quartzo, por exemplo, na década de 40, eles foram muito extraídos, né, para deles serem produzidos microtransmissores que foram utilizados na Segunda Guerra Mundial. Além do quartzo, né, voltando um pouco mais no tempo, as cavernas de Minas Gerais, por exemplo, elas também produziram um mineral estratégico que foi o salitre. Salitre, hoje em dia, a gente ouve falar para ser utilizado como um fertilizante. Na época, entre os anos de 1700 e 1800, o salitre era extraído de cavernas e ele era o principal componente da produção de pólvora. Tivemos uma certa expressiva produção de chumbo no interior de Minas Gerais, um chumbo, mais uma vez, com essa intenção bélica, ou até mesmo, né, para a criação de pigmentos, uma vez que alguns sais de chumbo podem ter colorações amarela, cinza. Enfim, né, falar aqui de todas essas possibilidades, né, daria, por exemplo, aí um assunto de um livro. Né? E o interessante é que a gente tem boa parte desses minerais aqui expostos, né, sejam em forma de cristais bem definidos, né, que é aquilo que atrai mais a atenção humana, ou até mesmo de pozinhos, né, como é o caso, por exemplo, do pirocloro, que é um importante mineral de onde se extrai o nióbio. E Minas Gerais, e na verdade o Brasil, por causa da reserva de Araxá, é a principal exportadora de nióbio de todo o mundo. Bom, então o nosso museu, o M.M. Gerdau, Museu das Minas e do Metal, não poderia estar em outro estado, né? Não poderia estar em outro país, porque a gente representa muito bem, né, isso que o nosso nome, Minas Gerais, traz, né? Que são essas minas. Não apenas porque minas sejam os locais regionais onde esses minérios são extraídos, mas porque minas também no passado eram sinônimo de mineral. Então nossa função aqui é mostrar esse grande acervo, essa grande diversidade, né, que o coração do nosso estado mostra e que é um pouquinho aí, né, das raízes da nossa forma de ser, da nossa forma de pensar, da nossa forma de agir, que pelo menos, né, eu entendo que digamos assim,
a raiz da nossa mineridade. A quantidade, a tonalidade, as cores são bem propícias assim, para você parar, pensar, ficar vendo, nossa, o quão rico é o estado mineiro, né? E felizmente é um estado que faz parte da região sudeste e que tem um histórico muito importante na formação do Brasil como um todo, né? Ele é uma tríade muito importante. Você jamais imagina na sua cabeça, você vai ver, encontrar tantas informações, tantas coisas bacanas assim. Você não tem base. Você vê que é um prédio bonito, sim, é um prédio sofisticado, mas você não tem noção que vai encontrar tantas coisas assim bacanas. A logística assim do ambiente, a arquitetura, achei bem legal. E essas exposições assim no vidro. Ah, eu me senti orgulhoso, sabe? A história do nosso estado, é que eu sou mineiro, né? Me senti muito orgulhoso, lisonjeado, falei, nossa. Nosso estado é perfeito, cheio de história, né? Um diamante, né? Nosso estado é um diamante, né? Quando a gente fala de mineridade, a gente pensa normalmente em gastronomia. Então a gente pensa assim, num pão de queijo, numa broa de fubá, num doce de compota, né? E eu acredito, e aí a opinião da Márcia, que também é geóloga, né, que os minerais fazem parte desse universo da mineridade. Porque Minas, quando as pessoas pensam em Minas, elas pensam nessa coisa gostosa, nessas comidinhas gostosas, nessas quitandas gostosas, no frango com quiabo, com angu, mas elas pensam nas pedras preciosas. Ah, naquelas cristais verdes. Roxo, amarelo, rosa, naquela abundância, naquela beleza mineral. Então, quando o turista, o visitante vem aqui, ele normalmente quer levar um pouquinho de comida e um pouquinho de pedra preciosa para casa. Então, eu acho que a mineridade está ligada a esse universo dos cristais, aí, dos minerais. Então, mineiro, ao mesmo tempo, né, é aquele trabalhador braçal, né, aquela pessoa que trabalha numa mina, ou nós que nascemos aqui em Minas Gerais. Então, isso aí já é o ponto de partida para a gente começar a falar, né, dessa aculturação que tem, né, essa prática que é secular aqui no nosso estado, da busca, né, de bens minerais, né, do ouro, do diamante, do ferro, do cobre, da prata, enfim. Né, eu encheri aqui dedos e mais dedos para falar de todos os metais, as pedras preciosas e os demais elementos químicos que podem ser extraídos no nosso estado. Que é aquilo que deu o grande pontapé para a expansão do sertão do Brasil, do sertão de Minas Gerais, foi a descoberta e extração do ouro, concentrada nessa região de Ouro Preto, Mariana, Sabará, e que foi, né, digamos assim, uma das maiores descobertas dos séculos 17 e 18, que motivaram, né, uma das primeiras grandes corridas do ouro, a grande corrida da riqueza de europeus que vieram de diversas partes da Europa para o Brasil. E eu gosto de imaginar também, né, que além dessa exploração, além dessa fonte maior de riqueza, outras fontes de riqueza também foram sendo construídas nas estradas. Uma vez que a viagem do Rio de Janeiro ou de Paraty até Minas Gerais era uma viagem muito longínqua, exigia diversos pontos de parada, né? E é uma coisa que também gerou uma outra coisa que é legal daqui da gente de Minas Gerais, que é a hospitalidade. Né, que para você poder ter, né, seu ponto de parada, né, que os tropeiros pudessem chegar, você tinha que ter ali, né, uma instalação, uma espécie de uma pousada, um pouso para esses tropeiros, e eles parariam ali, né, trocariam seus bens, comprariam farinha, milho, né, alimentariam seus animais se eles tivessem uma boa parada. Né? Então isso é uma das coisas que caracteriza muito Minas Gerais, né, que é o seu povo, que é a grande hospitalidade. O famoso Uai, ele teve a contribuição de ingleses que vieram, né, na busca de prospectar e extrair o ouro. Né? É o Uai, né, W-H-Y, da pergunta que eles faziam
né? Quando elas não entendiam alguma coisa que estava sendo conversada ou que estava se apresentando a eles. Então, esse why é uma dessas principais características de Minas Gerais e que veio indiretamente dos bens minerais que a gente tem sobre os nossos pés. Né? E esse é um dos exemplos, né, das diversas formas de aculturação que a gente teve, né, desse processo que foi da mineração para a formação do ser mineiro, né, da mineridade que a gente tanto guarda. Sempre acho muito interessante, né, que essa drusa de cristais ali, sempre tem uma pessoa que está abraçada, sempre tem uma pessoa que vai lá, porque muitos acreditam, né, eu infelizmente não, que os cristais ele tem essa energia, né, e eu imagino quando as pessoas estão ali, né, pegando esse cristal, eles estão recebendo um pouquinho dessa energia que a gente tem, né, que Minas Gerais transmite de uma forma, né, que é um pouco dessa felicidade, é um pouco desse bem receber que a gente tem para todo mundo que vem de fora, né? Não só o pessoal do Brasil, e que transmite um pouquinho, né, disso que nós somos, né? Nós mineiros, né? Essa população feliz, essas pessoas alegres, que gostam de receber bem, né? Que é uma dessas coisas que está na raiz da nossa formação, né? Que é essa grande hospitalidade que o mineiro tem para oferecer para todo mundo. A herança da exploração mineral nas Gerais se reflete não apenas na economia, mas também na cultura e na identidade do povo mineiro. Espaços como o Museu das Minas e do Metal nos ajudam a refletir sobre este capítulo da nossa história, aprender com ele e a encontrar as melhores formas de seguir adiante. Aqui tem mineiridade. Oferecimento Gerdau, brasileira de nascimento, mineira de coração.